nesta segunda, nas novelas da tarde do SBT. Eu não vou com o Damião. E por que não? Porque nós terminamos de novo. Mas dessa vez é pra sempre. A decisão está tomada. Você acha que vai conseguir esquecer a Elisa só por se casar com a Florência? Nesta segunda, 6h15 da tarde. Não estou muito convencido de que ele tenha tirado a própria vida. Não tô entendendo. Tenho quase toda a certeza que quem matou o Augusto foi você. Abismo de paixão.